Ô, louco! Um albino, velho! Um albino ali, velho. Vocês viram, cara? É um albino ali, né? Ó lá, velho! Eita! Matei! Maluco albino atrás da moita, velho. Ô, louco, vou pegar ali, velho. Eita, pleura. Que lindão, viu? Porra. Show de bola. Vou catar aqui, meu irmão. Ó lá, cara. Albino, macho, level 3. Sotaque de MZ, corre. Ah, rapaz. Respeita meu quatro colina, ó.